E eu não tropecei que essas duas doidas. Diz que almas é aquela. Diz mulher que, menina, as bichas aqui. Menina, que arma. E tem uns. Ai, que é isso? Cena dessa mina rasgando o casaco do Rico. Parece aquela cena daquelas modelos que a gente via nos filmes que destrói a roupa da outra, né? Pra vencer o concurso. Gente. Mas foi ótimo, minha linda, porque assim ele ganhou. Isso foi loucura. Loucura, loucura, loucura. E digo mais, vai ser ótimo porque ele vai pagar a casa da mãe dele. A casa dele, que ele botou pra 500 mil vezes. Tava aperreado antes de entrar no reality. Ele me dizendo, Carlinhos, a casa, meu Deus, ele tinha perdido o Instagram, perdido um monte de seguidor. Deus sabe o que faz.